Oba! Tá me ouvindo? Claro que você não tá me ouvindo. Claro que Agora tá estou me te ouvindo. ouvindo. É, eu tinha desligado o microfone aqui. Tudo bom, boa noite. Boa noite. É isso aí. Boa noite a todas, todas e todes. Eu sou Helene Vicente. Essa é mais uma live promovida pelo Psicodramas do DPSED, o Departamento de Psicodramas do Instituto Sede Sapiens. Estamos hoje com a professora Rosane Rodrigues. Ela é a precursora aqui do Teatro do Improviso. E aí, pessoal, obrigado por vocês estarem conosco aqui hoje. Eu vou fazer minha audiodescrição. Eu sou uma mulher da pele parda, me reconheço como uma pessoa negra, tenho o cabelo cacheado bem volumoso, uso um óculos transparente, da cor azul, armação transparente, estou com fone de ouvido, uma camiseta branca. E brincos azuis. Atrás de mim tem uma parede branca com alguns objetos atrás. Eu acho que são sacolas. Enfim, hoje a gente está iniciando mais uma live, né? Como eu já falei.
E aqui a gente convidou a professora Rosane para falar. E eu vou pedir para ela se apresentar e fazer a sua audiodescrição. Vamos lá, Rô, fica à vontade. Eu sou uma mulher branca, de cabelo na frente totalmente grisalho, branco, não dá para ver atrás que é grisalho. Sou de batom com um brinco branco pendurado e uma roupa listrada preta e branca, sem manga. E atrás de mim tem livros, tem uma biblioteca um pouco, né, cheia de objetos aqui. Uma vasta biblioteca aí, né? Grandes conhecimentos. Pois é, Então, e falando desse teu conhecimento aí, como que é? Fala um pouco de você, né? Obrigado pelo convite. A gente está aqui fazendo um esquenta, né? Um esquenta aqui, já estamos tocando os tamboris para o carnaval. Já está aí, né? O carnaval já está. Pois é, o bloco do psicodrama aqui É, na rua. Isso, é o bloco chama SEDES, chama DPSEDES, loja mágica. Hoje a gente veio falar sobre a loja mágica, né? E que é tá. uma das. Esquenta Então, eu queria para a ouvir. loja mágica. Isso, um esquenta para a loja mágica vai acontecer na sexta-feira. E eu queria que a Rô falasse um pouco sobre isso, a sua trajetória, né, enquanto professora de psicodrama no DPSEDES. Né, falar um pouco do curso e também para a gente falar dessa loja mágica, como que se dá a loja mágica, enfim. Bom, eu sou psicóloga de formação e sou psicodramatista com a escolha da abordagem que eu trabalho, professora de psicodrama. O que que é o psicodrama? O psicodrama é uma abordagem que coloca em cena, resumidamente, coloca em cena algum tipo de questão. De conflito, de questão, para que ela em cena se desdobre e se transforme de alguma maneira. Ixi, eu estou ouvindo meu retorno aqui. Sumiu? Então, assim, existem dentro da metodologia psicodramática, que é uma metodologia bastante eficiente para mexer com algumas coisas, alguns assuntos, especialmente valores ou assuntos pessoais, existem algumas modalidades de psicodrama, né? A modalidade da loja mágica é uma das modalidades, né? O psicodrama clássico, ele trabalha colocando em cena a plateia. A plateia vem a plateia do grupo, ou se é um indivíduo só sendo atendido, vai para a cena e essa própria pessoa vai improvisando coisas a respeito do seu tema, com a direção, né? Com esse terapeuta ou esse diretor psicodramatista, que vai ajudando a isso se desdobrar para que esse assunto vá se decupando, vá se desenvolvendo e promovendo insights para o grupo, basicamente isso, insights dramáticos, né? A loja mágica, no entanto, é uma modalidade que não põe em cena a plateia para dramatizar, né? Ela é muito mais um jogo dramático que se passa entre a plateia e diretor, imaginando-se que a gente está numa loja onde se pode comprar de um tudo metaforicamente, né? Se eu quero, eu estou precisando de paz interior, se eu estou precisando de, ao contrário, aquietar minha ansiedade, né? Ou se eu estou precisando
me abrir mais para as pessoas, coisas subjetivas, eu posso comprar nessa loja que tem de tudo, tem Tem desse de tipo de coisa, tudo. Tem né? de tudo. A loja mágica, ela é um ato psicodramático? Ela é um ato psicodramático, exatamente. Ela se passa numa intervenção apenas, né? E ela não é necessariamente um processo, né? Que vai se desdobrando em várias sessões. Embora você possa usar a loja mágica num processo que já esteja constituído como uma psicoterapia ou como um trabalho institucional. Mas ela é um ato, ela entra naquele dia, né? E convoca as pessoas para transformar os seus desejos mais incríveis, aquilo que você imagina, nunca imagina que você possa conseguir, pode estar lá. O seu desejo transformado num objeto e você vai obter isto no formato metafórico de um objeto, né? E levar para casa, para sua casa, este objeto, né? É muito legal, assim, eu participei no nível 1, nível 2, a gente teve um pessoal que fez, né? E aí tem aqui um comentário do Bruno Melo Domingos que fala que amou ter te dado a oportunidade de ter participado da Loja Mágica com você, Rô. Ele, eu acho que participou, Opa! a Conceição Couto também está falando que está mandando abraços. Ela está falando que você é maravilhosa. O Blair está falando se na Loja Mágica a gente pode usar o Pix. Então, é legal isso, é que assim, como é que é a moeda de troca? Aí você tem que ir para descobrir, porque não vale dinheiro nessa loja, né? Então, você acaba trocando por outras coisas. Essa curiosidade eu não vou matar, porque acho que tem que ir lá assistir. Quem já assistiu sabe, que é trocado por alguns objetos, mas objetos, como é que eles são confeccionados, acho que vale a pena conferir. Então, todo mundo tem condição de participar da loja, mesmo quem está sem dinheiro. Não tem nada a ver com dinheiro, o que se troca ali, muito pelo contrário. As coisas que são doadas ali pela troca são muito fáceis para as pessoas, muito fácil. Mas o importante é que, assim, há uma negociação, né? Trabalho todo está na negociação que é feita entre este lojista, essa lojista e seus auxiliares, né? Porque eu normalmente trabalho com um grupo. Já falo um pouquinho do grupo, mas a lojista e seus auxiliares vão negociar com este comprador, né? De tal modo que ele não saia dessa experiência sem o que ele deseja, mas que o desejo dele seja, tenha a condução dele próprio, não seja uma coisa que venha de fora, e sim uma coisa que tenha a marca e o jeito desta própria pessoa que está comprando, para que ela não perca a noção, do domínio que ela tem que ter de si mesma para fazer as coisas, uma espécie de busca de individuação, a gente poderia dizer, né? Tá? Então, a A loja equipe, tá, desculpa. não, a equipe que eu estava falando, é assim, lá eu vou estar com três pessoas nesta loja que nós vamos fazer na sexta-feira, que são o Amauri Prates, né? A Andréia Menezes e o Eduardo Coutinho, que são, dois deles são membros do grupo Improvise e uma é membro do grupo Furunfunfá de Brasília, que vai estar com a gente emprestada, né? Que Aconteceu, legal. entrou agora há pouco, ela é do grupo Furunfunfá, então, a Andréia vai estar com a gente.
nunca esteve, a gente vai Que arriscar. legal. E aí, vai ser presencial, online? Como que é a loja mágica na sexta-feira? Você viu, galera? Vai ter uma loja mágica. Como que é? Quais estão sendo os preparativos? Aonde vai ser? Né? O grupo tá aqui no Instagram, que eu tô tentando olhar aqui para ver se tiver, me dá um oi pra gente chama para esse bate-papo. Mas, Rô, fala aí, onde vai ser? Quando que vai ser? Tá. Essa equipe. Ó, a gente já tem uma do Furunfunfá, então já viu, o carnaval ali tá. Sai da. Vê Fala. o que o Bruno falou aqui, que equipe massa. Vai ser uma equipe nova e, ao mesmo tempo, muito quente, gente treinada, né? Que fazem os ajudantes, que se comportam um pouco como duendes ou algo assim, né? São os auxiliares em cena, muito pitorescos, muito alegres, porque a loja mágica tem essa leveza, embora ela trabalhe muito com profundidade sobre os temas. Com bastante respeito às pessoas, um clima é às vezes um pouco sagrado, mas sempre com senso de humor. O senso de humor é uma marca, eu acho que do meu trabalho e do trabalho com grupos que eu acredito, né? Olha, a loja vai acontecer na sexta-feira, agora. Dia 17, em plena sexta-feira, quase carnaval, quase caindo no carnaval, às 4h30 da tarde, das 4h30 às 6h30 da tarde, 16h30 às 18h30, 2 horas de vivência, muito agradável, na sala 88 do Instituto Sede Sapiens. O Instituto Sede Sapiens, que é um lugar. Que tem muitos cursos ligados, principalmente à psicologia, está na Ministro Godoy 1684. Não. Eu não sei também o número de cor, mas a gente É tem informações lá no 1684. Instagram, né? Tem, no Instagram tem. E vai ser na sala 88, que é no último andar, que é uma sala tradicional de psicodrama, que tem umas escadas. Quem conhece lá é desculpa o termo, mas é um tesão aquela sala, né? Eu acho que é um lugar muito, muito maluco. Ele já traz para um clima, né, de jogo ali e tal. E aí tem figurino colorido. Né? A gente vai cantar e é isso. Ai, que legal. Lá, Grazi tá falando que ela tá mandando um oi para você. E que também ela é do Furunfunfá, ó. Furunfunfá. Vamos, né? Maravilhosa. Atriz, égua atriz do Furunfunfá, isso mesmo. Ah, que Acabei de estar legal. com o pessoal de Brasília fazer um teatro de reprise há pouco tempo atrás, então. Esse pessoal, trabalhei com elas são muito craques, muito boas. Ai, que interessante. Então, você está com uma equipe bem diversa, então, né, para fazer essa loja, está preparando isso. E a loja mágica, assim, eu sei que você é psicodramatista de longa data, mas como que foi o processo da loja mágica? Você sabe dizer se você tem alguma coisa assim, tipo, quando foi a primeira vez que você teve contato, se você lembra? E Sim, dessas claro. muitas vivências com a loja mágica, quanto tempo ela tá na sua vida, né? Como foi para você? E se tem algum momento, algum quando você abre a loja para as pessoas, quando você resolve, qual foi a que mais marcou você, né? Se você tem alguma que te fez, nossa, essa. Olha, eu tive contato com a loja mágica, embora o livro do Moreno, que é o pai do psicodrama, que morreu em 74, ele é de 89 a 74, ele fala no livro mencionando o bazar de trocas, né? Então eu já tinha lido sobre a loja, mas quando o canadense e biógrafo do Moreno, René Marinho, esteve no Brasil em não sei quando. Pode ter sido em 2099, não me lembro.
Não faz bastante tempo, faz com certeza mais de 20 tralala anos que ele esteve no Brasil, trazido pela Luzia Mara, que hoje mora em Portugal. A Luzia trouxe ele para Jundiaí, que é em São Paulo, no interior de São Paulo, e fez uma loja mágica com uma galera de gente do psicodrama, estava lá muita, muita gente quente lá, e o René Marinho já trouxe umas modificações que ele fez na loja de como o Moreno fazia, né? E ele usava o Playback Theater no tipo de loja que ele fazia e tal, só que ele usava com a plateia, fazendo para mostrar para quem comprou, né? Porque tem uma hora que a pessoa que comprou tá lá confeccionado, negociado. Aí você pergunta: você quer ver o que você comprou? Você quer ver em ação? E aí a pessoa que quer ver, a gente vai mostrar. Então aí é mostrado por um grupo. Esse grupo pode vir da plateia, como o Marinho fazia, ou levar uma equipe, que é o que eu vou fazer. Então aí eu adaptei, né, o Playback Theater para o teatro de reprise brasileiro, né, que eu venho estudando há muito tempo, que foi meu doutorado, e que tenho livro sobre isso e tal. Eu adaptei e fiz algumas modificações nesse trabalho, que eu acho que ficou mais com uma cara mais com a ginga brasileira, né? Ao nosso jeito de fazer, né? Então eu venho fazendo. A loja que mais me marcou, ai, eu acho que todas são muito marcantes, né? Mas eu acho que uma das mais marcantes foi num congresso em Foz do Iguaçu, que o grupo que estava comigo, a Rina, a Patrícia e a Rose Otaka, que a gente apresentou lá, e que era um grupo à sala, não tinha mais por onde sair gente. Tinha gente quase em cima da minha cabeça, assim, era muita gente numa A sala. loja estava lotada, então. A loja estava lotada, uma loucura que foi aquilo. E aí, eu me lembro que de vez em quando eu encontro com alguma pessoa que estava lá, e eu, como eu na loja, eu entro um pouco em transe, eu não consigo reconhecer depois as pessoas direito que fizeram os pedidos, mas as pessoas vão me lembrando que estiveram naquela loja, pessoas do psicodrama e tal. Mas eu me lembro de uma moça que eu não sei como é que é a cara dela, que eu não lembro mais, mas ela pediu que ela queria ter contato com os mortos, né? O que ela queria da loja era ter contato com os mortos, né? Então Nossa, ela queria pedido uma ousado, né? porta que ela abrisse e ela encontrasse, principalmente uma amiga que ela tinha acabado de perder. Então, esta negociação foi uma negociação muito marcante, porque ela estava muito emocionada, todo mundo muito emocionado, né? E ela, enfim, ela acabou levando uma janela basculante. Ela não levou a porta, ela levou uma janela basculante que controlava um pouco essa situação, porque entrar no reino dos mortos, entrar no reino de Hades, não volta mais, né? Então, isso daí não dava para dar para ela, porque ela, né? Entendi, Ia ser entendi. complicado. Isso. E também a gente fez muita loja mágica durante a pandemia online, né? E foram muito marcantes os pedidos de vacina antes da vacina estar pronta, os pedidos, né, das pessoas sofrendo muito, né, com toda a situação política do país.
e as coisas que eram pedidas, enfim. Então, acho que a angústia das pessoas estava a milhão, né? Durante a pandemia, eu acho que a loja cumpria um efeito catártico de aliviar um pouco essas pessoas no coletivo, porque as coisas que eram pedidas, elas eram representativas de todo mundo, de alguma maneira, né? Então, Entendo. A loja mágica, então, também é praticamente um ato político, né? Ela tem essa sua, o seu efeito também, né? É, pode atuar dessa forma, não é só uma coisa assim meio bibelô, né? Também tem essa sua potência política. Sim, Como que claro. você. O psicodrama sempre é político e social. Eu não consigo Sim. enxergar que nenhuma intervenção do psicodrama não seja política, né? Talvez ela não seja, a loja mágica não seja diretamente política, mas quando mexe com o coletivo e com as coisas que são. Né? Por exemplo, é muito frequente as pessoas pedirem descanso, tempo, para poderem ler, ou se olhar, ou né? Voltar a se ver, voltar. Então, assim, esse é um pedido que mostra um pouco o que a gente está vivendo, né? Essa correria. A gente não tem tempo de se relacionar, e um passando por cima do outro, esse nosso reality show moderno, em que você a qualquer momento vai ser eliminada, né? Você fica ali pisando no outro para poder brilhar, enfim. Então, isso aparece muito na loja como um pedido, né? De sobrevivência antes do burnout, né? Que pode dar do cara trabalhando. Eu acho que isso é político, né? Porque tem a ver com, enfim, com o sistema que a gente vive, bem neoliberal, né? É, onde um pisa no outro, onde há um individualismo, onde o coletivo. As pessoas têm dificuldade, né, de se juntar num coletivo para fazer coisas de fato interessantes, comuns às pessoas, né? É legal isso do que você está falando, porque a gente está no momento, né, de que se afasta, todo mundo ficou meio, né, um tempo isolado, longe, viveu só, ficou o tempo todo só consumindo né, um online o tempo todo, e agora de repente a gente está para fora de novo, né, voltando a se inserir no grupo. A Loja Mágica, agora, que a gente vai fazer essa sexta-feira, né, ela também tem o intuito de congregar as pessoas, né, de fazer essa reunião, né? Ela convida as pessoas para vir para fora, né? Acho que também tem esse movimento, porque a gente tem que estar saindo para fora para poder estar indo nessa, pelo menos, que vai ser sexta-feira agora, né? Por isso eu fiz bastante questão que ela fosse presencial nesse momento. Pode ser que algumas pessoas tenham dificuldade de ir exatamente porque é presencial, mas como você falou, é uma convocação para a gente se encontrar, né? E olho no olho, e sentir um pouco mais essa textura do humano, né? Que traz um revigorar, né? Para cada um, né? Se a É gente pode verdade. trocar coisas ali, pode se emocionar junto. Eu acho que o online tem um valor imenso. Mas acho que esse é um jeito de você se deslocar e ir para um lugar onde você vai encontrar as pessoas, onde você vai vivenciar alguma coisa, onde você vai dar de si e também receber. Eu acho que a gente está perdendo um pouco esse hábito, né? É verdade, é muito bom. A Pri, né, a nossa querida Pri, que fez o nível 2 ainda do DPSEDES, né, tivemos aula com a professora Rosane, ela está comentando que você faz de forma fantástica essa experiência e se torna restaurador. A forma que você trabalha foi a melhor experiência que alguém pode ter.
para conhecer o psicodrama, que falou. A Conceição, né, tá falando que, pedindo, né, pode-se falar, ou perguntando, pode-se falar em catarse de integração por meio da loja mágica, que é um ato dramático além do efeito catártico? Ela faz esse questionamento. Rose, quer que eu repita a pergunta? Não, eu não sei se eu sei responder isso, Conceição. Eu acho que a catarse de integração é uma experiência que algumas pessoas vivem quando elas estão disponíveis e de alguma maneira já trabalhadas, né? Eu acredito que uma loja mágica para alguém que nunca fez nada de psicodrama, pode ter um insight dramático muito potente. Mas eu acho que uma catarse de integração está mais para alguém que já tem um trabalho de terapia, já está na estrada há um tempo se autoconhecendo. Eu acho que aí ela realmente, a loja pode dar um. Lembrei agora de um rapaz que a gente dava aula, que ele teve né, uma coisa significativa numa loja mágica, mas eu acho que ele já devia ter um trabalho muito importante, e ali ele sacou tudo, né? Agora, eu não sei, é difícil saber, porque como ele é um ato, como a Elaine falou, eu depois não acompanho o que aconteceu com as pessoas, a não ser quando eu encontro com essas pessoas e elas me dizem: nossa, eu ainda carrego aquela mola com o perfume, não sei do que eu comprei na loja e que era para, sei lá, para eu parar de guardar segredos, ou sei, né? Coisas que tinham uma função ali para a pessoa que ela carrega com ela de alguma maneira, né? Eu nem sei mais o que significa, mas eu tenho a impressão que é muito forte, a experiência é forte, mas se chega a ser uma catarse de integração, eu acho que tem que ter uma coisa anterior que aconteça com a pessoa, né? E assim como a Pri estava falando, comentando aqui, lendo o comentário dela, a loja mágica é uma forma para conhecer o psicodrama, ela tem esse. Qual, né? Vou colocar assim, tá? Se eu estiver sendo muito exagerada, você fala. A loja mágica, ela tem o poder de mostrar o psicodrama para as pessoas que não conhecem ou que têm curiosidade, como que você vê isso, como é para você, você que, né? Sempre que Eu só pode queria estar fazer uma fazendo. parte antes de responder tua pergunta, assim, Fala, fala. porque alguém que perguntou da catarse de integração é uma psicodramatista, né? Então, assim, só para quem é leigo e que está aqui assistindo, catarse de integração é um termo, catarse é um termo já lá de Aristóteles, que vem, né? Que tem a ver com uma grande diarreia, na verdade. Ele originalmente é um termo que quer dizer diarreia na medicina, que depois vai ser encampada pelo teatro e tal. E a catarse de integração são várias sacadas juntas que perfazem, né? Sabe, quando a gente saca uma coisa daqui, saca uma coisa de lá sobre a gente, de repente a gente tem uma visão do todo, tá? Só para explicar para quem nem conhece o termo, para ficar uma coisa de jargão aqui é chato, gente. É verdade, a gente senta aqui e fica falando, né? Esquece que as pessoas que vão assistir essa live ou que estão assistindo, nem todo mundo conhece, né, o psicodrama ou Exato. algumas Dá uma falas, passadinha né? por aqui, fala que catarse do quê? Nossa, que papo de, né? Que papo mais viajado. Papo louco. Mas a Mas gente tá aí, fala. voltando na história de mostrar o psicodrama, como eu falei, eu acho que, primeiro, assim, existem muitas psicologias e o psicodrama é uma das psicologias, né? Certo. Que é ciência e arte. Existem muitos psicodramas também dentro do psicodrama, né? E existem
Em algumas modalidades de psicodrama, você tem o teatro espontâneo, você tem o teatro de reprise, você tem uma retraumatização, você tem uma multiplicação dramática. São várias modalidades dentro do psicodrama. Se cada uma dessas modalidades mostra o psicodrama, eu acho que não completamente, mas mostra um pedaço, como aquele mito do elefante lá. Você está no rabo, em cego, você acha que o rabo é o elefante inteiro. Quem está na orelha, né? Eu acho que o que a Loja Mágica mostra do psicodrama é o tal do como ser, o tal do que é chamado de realidade suplementar, né? A gente tem a realidade como a gente conhece, né? Eu mostro uma mão, né? Para quem é autodescrição, eu estou mostrando a minha mão pintada de roxinho aqui, minhas unhas, né? Outra coisa é assim, o que essa mão pode simbolizar? Se eu falo, bom, eu vou mostrar como eu estou me sentindo aqui, com a Elaine me entrevistando, que é maravilhosa, uma baita profissional jovem, mas de uma importância dentro do psicodrama, né? Como eu estou me sentindo sendo entrevistada por ela, né? Então eu posso dizer, eu posso usar a minha mão para simbolizar e as pessoas verem como se eu estivesse me abraçando, né? Então, uma coisa é a mão, né? O gesto. Outra coisa é você colocar uma realidade suplementar aqui num símbolo, uma metáfora que pula, né? Que salta para o subjetivo e para a subjetivação das pessoas, né? Então, assim, o que tem a Loja Mágica em comum com todas as modalidades de psicodrama é esta representação. A representação de uma coisa em outra, né? É uma mão, mas não é só a mão, é uma mão num abraço, simbolizando e me relacionando, por exemplo, com a Elaine, né? Então, a loja tem isto de uma maneira espetacular, porque ela tem um figurino, ela tem você é jogado para um lugar da sua imaginação de uma loja fantástica que contenha tudo que você precisa emocionalmente, né? E você percorre um caminho para chegar nessa loja e você enfrenta algumas dificuldades para chegar lá, então ele tem toda uma representação interna da gente ir fundo, buscar o que a gente precisa dentro da gente mesmo, né? Nossa, é rico, né? Essa loja, a gente tem. Eu lembro quando você fez no nível 1 e a gente viveu isso também no nível 2, foi rico a vontade de não sair dentro da loja, né? E é maravilhoso poder ver, né? E para você, enquanto professora agora, que sempre está em ação, está nos ensinando, nos doando aí os seus ensinamentos, seus conhecimentos, como foi para você ver a Loja Mágica sendo no nível 2? Como foi para você dar aula no nível 2, né, de psicodrama? A gente também tem o curso de nível 1 e nível 2 no DPSEDS, né? E como foi para você, né, ter dado aula para Sim, gente, né? Você foi minha professora, como foi a experiência, né? De ver a é Loja sempre Mágica. emocionante no nível 1, fazer a loja para as pessoas, mas realmente no nível 2, o que me surpreendeu foi que ela foi montada por outras pessoas. Eu só ajudei, dei uma supervisão anterior antes da Dani Rosados e a Rose Otaka. Fizeram a loja, a Dani era lojista e a Rose era uma ajudante. Brilhante, elas foram maravilhosas. Assisti
é um negócio espetacular, porque eu não podia entrar como participante para trocar nada, porque eu estava na meta direção, né? Eu ainda ambiciono poder entrar e também ser uma compradora, né? Sim. Mas elas puderam trazer muitas questões, inclusive, que eu algumas questões que eu nem tinha pensado, que precisaram aparecer ali e que nós pudemos trocar no processamento dessa loja, pensando em como ela aconteceu e que conceitos do psicodrama ela tocava. Foi muito, muito bacana, muito emocionante, bem lembrado. Foi mesmo, né? Foi uma experiência e tanto, eu fico imaginando também você tendo assistido isso. Eu falei, nossa, que eu tenho ainda não vi nenhum outro psicodramatista fazendo lojas de mágica, ou bazar de trocas, ou enfim, a boutique, né? Essas coisas assim, que não seja você, nunca assisti, mas então eu fico imaginando você, para mim, é percursora. Está trazendo essa possibilidade. E falando na Loja Mágica, equipe, né? Aproveitando esse tempo, tem alguém da equipe aqui que você queira colocar nesse nosso bate-papo que está aqui, que você. O Amaury está aí, o Eduardo, o André, um deles, não sei se eles estão. Não, acho que não. Não entraram, não tem ninguém aqui que possa, não sei, né? Estou olhando. O Amaury disse que viria, mas eu acho que ele não conseguiu, né? Eu estou olhando aqui as pessoas, acho que não estão aqui, né? Pode não tem olhar como chamar. Nossa, eu estou vendo tanta gente bacana aqui, ó. Pode falar oi para eles aí, fica à vontade, né, o pessoal. Olha, o Danilo entrou. A Silvia Lossaco, maravilhosa! Faz tempo que eu não vejo. Marilda, Terezinha, Tomé, nossa! Enfim, ninguém da minha equipe acho que conseguiu entrar, né? Eu acho que. Mas, muito bacana as pessoas que estão aqui, eu agradeço. Terem entrado, não sei se aqui entra e sai, né? Então a gente não sabe É legal dar uma olhada para quem entrou, para quem saiu, não importa, né? Assim que as pessoas são, elas estão lá, a Terezinha está aqui, oi, Terezinha. Tá mandando um oi, as pessoas, estou acenando para todo mundo, as pessoas que eu consigo acenar, que tem um mecanismo de assinar. E é muito bom ter vocês aqui, né? Hoje é nosso último dia de inscrição lá do nível de formação, né? De psicodrama, né? Isso. Do nível 2. Hoje é o último dia, no dia 23 de fevereiro é o último dia para o nível 1. Então, a ideia original é fazer esse trabalho da sexta-feira, porque tem algumas pessoas que têm dúvidas de entrar no psicodrama, gostariam, mas querem entender um pouco mais. Então, eu me proponho a mostrar a loja e, no final, a gente falar um pouco de psicodrama, se tiver alguém que queira entender um pouco como que é o curso, né? Nossa. Então, na sexta-feira, eu posso dar uma... Eu e quem estiver lá, né? Pode dar uma falada como que é esse curso de formação em psicodrama. A ideia é mostrar, porque tem gente que gostaria de saber antes de, né, Claro. de formar um compromisso de 2 anos, porque é um curso de formação que é longo. Embora Sim, todo mundo sim. que termine os 2 anos fala, nossa, já acabou, né? É Quer verdade, fazer é mais. verdade. Quer fazer mais, e aí a gente tem que correr atrás, e é muito bacana, porque eu estava lembrando também a minha experiência contando, que eu, para fechar, eu assisti realmente, fui lá no DP7, né? Fui assistir
um psicodrama ali. Foi até a professora Maria Rita que estava dirigindo. E eu assisti, foi muito legal. Para mim fez todo sentido. Eu falei, é isso, pronto, decidi. E fui. E eu É, estava então, lembrando. você vê a metodologia em ação Ação. faz você É. entender um pouco o que que essa metodologia pode ajudar, né, no trabalho com grupos, com quem quer que seja que trabalhe com grupos, não precisa ser só na área de psicologia, né? É verdade, não O precisa cara ser que na área de trabalha com psicologia. grupos, dando aula. Quem trabalha com grupos em instituição, quem trabalha com grupo em empresa, né? Sim. E ajuda muito com comunidade, ONGs, né? ONGs, né? Várias, dá para trabalhar em vários lugares, né? Que são muito bom, ferramentas assim importantíssimas para nossa formação. E é rico porque não só restringe a psicologia, ela também está aberta a outras áreas de atuação. Então, você que tem interesse em conhecer o psicodrama, venha na sexta-feira, assistir a Loja Mágica com a professora Rosane Rodrigues. Vai ser ao vivo e a cores, no presencial, tá bom? E é muito bacana porque você pode ir lá e conhecer uma nova chance para você se reinventar. Olha só, você que é profissional de tecnologia, matemático, cientista, músico, enfim, musicistas, cantores, atrizes, estamos aí, ó. Professores, pedagogos, somos gaiteiros, tem pessoas que gostam de gatos, que nem nós, né, Rô? E aí a gente também está aí. É, a gente está ouvindo a sua. Vem conhecer a Loja Mágica na sexta-feira, gente. No Instituto SESI, mais informações no site do Instituto e também na nossa página aqui no Instagram. Rô, ainda não terminou, a gente. Isso, quero que você fala mais. É uma modalidade, né? Vai ser oferecida, mas a gente pode falar de outras lá também, o que que existe, se alguém quiser saber. Sim. O curso de nível 1, que é o curso de formação de 2 anos, ele é às terças e quintas, das 19h30, às 19h às 22h30, às terças e quintas, por 2 anos. E o curso de nível 2, que é o curso avançado, é aos sábados das 9 à 1, tá? Para quem já fez o nível 1, tá? Mas assim, são bem-vindos todos que quiserem vir na loja, que não precisa ser querendo fazer o curso, quer ver, quer participar, quer se sensibilizar, Até mesmo né? aqueles que estão estudando, né? Os estudantes, aqueles que estão em São Paulo passeando, aqueles que estão aqui em São Paulo Antes de ir para vendo. o bloquinho, né? Isso, porque ali, gente, é pertinho dos blocos. Pois vem viver essa experiência da Loja Mágica, venha conhecer, né, o Instituto Sete Sapientes, o Departamento de Ah, isso Psicodrama, também conhecer essa é legal, né? Isso é legal que você está professora. falando. Conhecer o instituto, né? Isso, vem conhecer essa professora maravilhosa que poucas pessoas conhecem. E é isso, né? Você tem que ter essa experiência, né? Eu gosto muito. Oh, a Pri está fazendo propaganda também, ó. Fazer o nível 2 com essa equipe docente do SEDES faz toda a diferença. Muito trabalho prático e teórico. A Pri foi uma das nossas alunas que fez, né, também a formação de nível 2 e é fantástica. Temos uma live dela gravada aí na página Isso, do DPSEDES, quem quiser que foi assistir. maravilhosa, aliás, né? Sim, foi maravilhoso. Teve Mas, uma então, outra da aproveita. Elaine que está aqui também, que foi maravilhosa também, que eu assisti. Opa! Obrigada, obrigada. Para a gente fazer assim, falar mais sobre, né? O que a gente pode falar mais sobre? Tanto essa sua experiência dentro do psicodrama, né? Como psicodramatista, e também como essa que leva o grupo, falar um pouco do grupo Improviso, essa que leva o psicodrama praticamente até as pessoas, está nas empresas, está nos consultórios, né? Você tem um grupo,
né? Que é o grupo Improvise. Eu tenho um grupo, o grupo Improvise, que a gente fundou em 2001, portanto, é o grupo que eu saiba no psicodrama, o grupo mais antigo, permanente, né? Hoje a gente tem 10 a 12 pessoas nesse grupo. Eu tenho nesse grupo gente do psicodrama e também fora do psicodrama, que é da área só de teatro, e música, né? É um grupo que ensaia muito junto. As pessoas me perguntam, né, como é que ensaia improviso, né? É uma Ensaia, boa pergunta, né? a gente ensaia fazendo as cenas da gente mesmo, né? Trabalhando conosco, né? Oferecendo, porque voltar no que foi feito é ruim, né? Então, o bom é a coisa viva ali, né? E se trabalhar é tudo de bom, porque a gente está oferecendo serviço para outras pessoas, né? A gente também tem que estar trabalhado para não entrar em choque ou numa sensibilidade que não dê mais para servir ao outro, porque você começa você a ficar tocado demais e não dá para trabalhar, né? Então, esse grupo Interessante. é um grupo muito especial, né? É claro que nesses anos todos ele foi se transformando. Tem umas pessoas que entraram, saíram, né, desse grupo. É um grupo também de passagem, que as pessoas ficam um tempo, E de saem. Tem gente dos aprendizagem, meninos, né? De aprendizagem. isso, e que são. A gente acaba fazendo mais teatro de reprise, do que outra coisa, né? O teatro de reprise é uma outra modalidade que exige mais uma coisa teatral, né? E musical. Então, a linguagem teatral é muito forte no psicodrama como um todo, mas no teatro de reprise mais ainda, né? Que é você recriar algumas coisas, algumas cenas das pessoas no palco, né? Cenas que elas contam e que são recriadas e ressignificadas no palco. Que é Então, muito isso potente também. é um trabalho bem potente também. É um trabalho, o teatro de reprise é menos psicoterápico, a Loja Mágica é um pouco mais psicoterápica, né? Embora ela trabalhe com o teatro de reprise, mas ela é um pouco mais intimista, a loja, do que o teatro de reprise, que é uma coisa mais extrovertida, mais extraversiva, assim, que causa, né? Causa mais um impacto, mais de modificações mais grupais, né? Por exemplo, é bastante utilizado em empresa, né? Teatro reprise é usado bastante em empresa para trabalhos motivacionais, para trabalhos de valores, com assédio ou com preconceito, que são temas bem atuais aí das empresas, querendo discutir essas questões de racismo, de LGBTQIA+, de inclusão, de feminismo, de assédio, como eu falei, né, de valores. O teatro de reprise é bem bom para isso, né? A Loja Mágica, ela já é uma coisa um pouco mais intimista. Você pode usar numa empresa? Pode, mas ela tem que ser um pouco mais adaptada, porque ela entra um pouquinho mais fundo, né? Entendi. Em cada um, assim. Então, o grau de exposição é um pouquinho maior. Então, eu acho que o teatro de reprise é mais adaptado para a empresa. Para a instituição, depende da instituição, a loja pode ser mais interessante, né? Se for uma instituição de ajuda, né? Por exemplo, de assistência social, alguma coisa assim, a loja é bacana. Então, aí você tem que ver
qual a metodologia que é melhor para aquele trabalho que está sendo Sim. encomendado. E a gente, enquanto estudante de psicodrama, né, participante desses cursos, a gente tem essa oportunidade de estudar sobre isso, ler sobre essas modalidades, né, essas abordagens aí. Sim, tem publicações de bastante sobre estas coisas. Eu diria que a loja, eu desconheço, além da publicação a publicação do Moreno, tem uma outra publicação muito antiga sobre bazar de trocas. Então, a publicação que você tem à disposição é na Revista Brasileira de Psicodrama, um artigo meu junto com a Rose Otaka, descrevendo como é a loja e a experiência que ela teve com criança. Eu conto um pouco como é a estrutura da loja e ela conta como ela usou com um menino de 9 anos e que salto, né? É muito bonito esse artigo, porque ela conta o salto que esse menino teve, ela usando os recursos da loja. Ele tinha uma queixa de não escrever, não conseguir ler e escrever, que estava difícil a alfabetização dele por conta disso. E depois do dia que ela fez a loja, parece uma mágica, mas foi isso. Depois do dia que ela fez a intervenção, na sessão seguinte, ele trouxe quase uma revista inteira de quadrinhos para ela, com os personagens, nos quadrinhos, escrevendo o que as pessoas estavam falando. Era uma história Sim, encadeada. nossa, ele fez uma revista. Sensacional. Assim, Que o legal. menino destampou, assim, né? Quer dizer, ele estava com algum bloqueio emocional que a loja desbloqueou. Foi bem bonito o trabalho dela. Agora, teatro de reprise, daí eu acho que aí tem meu livro. Vou pegar aqui Sim, por assim. favor, pega aí para a gente ver. E a gente está aqui, né, falando com a professora Rosane Rodrigues. Agradeço a todos. Aí esse é o livro dela. Esse é o livro sobre teatro de reprise. Então, a loja usa o teatro de reprise, que é uma metodologia, né? Ele é pela Ágora, teatro de reprise, improvisando com e para grupos, né? Eu não sou vendedora, tá, gente? Eu só estou mostrando porque ela me perguntou da Isso bibliografia, né? não. É Mas importante olha, mostrar, para a gente saber que tem a literatura, né? a Revista Brasileira de Psicodrama é gratuita online. Vocês podem entrar na Federação Brasileira de Psicodrama, que tem as revistas lá, que dá para consultar muitos artigos e muita coisa boa, né? E os livros. O Brasil é campeão na publicação de coisas sobre psicodrama no mundo inteiro. É onde tem mais publicação de psicodrama no mundo todo, né? Ixi, perdi você, não estou mais te ouvindo. Vamos olhar aqui. Tem mais Alô, alô. E eu quero agradecer, assim, aos elogios aqui das pessoas, porque são muito generosas. É que eu já estou na estrada há muito tempo, então muitas turmas passaram por mim, né? Então eu conheço muita gente dentro do movimento psicodramático, né? Sim, Então. claro, sim. É, pode fazer suas considerações finais, pô, que a gente já está no final da nossa live. A gente ficaria aqui um tempão, né? Estava muito bom, gostoso conversar com você, saber aí da Loja Mágica, a gente vai fazer, né? Diz, né, de novo, se possível, o horário, onde vai Tá. ser, né? Eu acho que Essas... eu quero falar do curso primeiro, né? Que eu Pode acho falar. que o curso do SEDES, hoje é um dos cursos de maior excelência, né? De ensino do psicodrama e
e de forma geral de trabalho com grupos, né? Eu acho que a gente vem se aprimorando, né? A partir de 2 anos atrás, uma entrou, né, no departamento de psicodrama, a gestão Efeito Cardume, que fez uma modificação no curso, na maneira de pensar uma gestão. A Elaine participou boa parte dessa gestão e outras pessoas, Milene e Fel, que é a nossa coordenadora geral, que é muito inovadora e muito visionária. A gente mexeu na estrutura pedagógica do curso para que ele contenha algumas transversalidades importantes, como a visão das maiorias minoritárias, né? A gente também fez um trabalho de ouvir, né? Ouvir o curso durante o curso, para que a gente possa ir consertando rotas a partir do próprio psicodrama, enfim. Então, tem algumas coisas que são muito inovadoras, um clima da gente em busca do mesmo objetivo entre os professores, que eu acho que a gente conquistou de uma maneira fantástica. Então, assim, queria contar que, assim, esse ar que se respira hoje no departamento vem, porque tá bem bacana, tá bem legal, né? Uhum. Nos dois cursos que a gente está oferecendo. Bom, a loja... falar outra vez, né? Ela começa às 16h30, na sexta-feira, dia 17, dura 2 horas, 16h30 às 18h30. É um trabalho de vivência e espontâneo. E participa quem quer, pode ir lá vivenciar e ficar quietinho, se quiser. Ninguém vai te incomodar. Você vai participar porque você tem vontade de participar. Não vai participar porque ninguém vai lá te incomodar e falar, vem você aqui para fazer alguma troca. Você vai fazer suas trocas se você quiser fazer, se você entender que você está à vontade e seguro, né? Ali naquele ambiente que a gente vai criar de uma certa confidencialidade ali, né? É uma certa confidencialidade, porque ninguém vai assinar um termo de que não vai falar para ninguém, mas as pessoas, sim, respeitam. Sim. Né? É muito acolhedor, certo, né? É muito acolhedor e assim, um certo sigilo que a gente fica ali naquele, né, naquele quentinho e acolhendo as pessoas que eventualmente se emocionarem, né? O que for trazido ali fica ali, né? É verdade, a Rô tem um dom para isso, para conduzir, né? Já há tanto tempo, mas ela tem essa coisa, todo mundo, os elogios aí não foram em vão, com certeza são todos válidos. Você realmente é essa pessoa que conduz a Loja Mágica de forma magnífica, né? Que faz com que as pessoas, elas se sintam acolhidas ali, né? E tem várias histórias aqui que eu queria ter perguntado, né? Sobre aquela pessoa que não quis trocar nada, quis ficar para ela. Eu lembro de uma história assim que você contou que eu achei maravilhoso. Eu falei, gente, que tremendo. É uma pessoa que queria a loja. A loja, isso mesmo. Ela queria a loja. Sentou ela ali só... na frente e queria a loja. Só isso ela queria. É como querer o nariz do palhaço. Como que o palhaço dá o nariz? Como que ele vai respirar? Exatamente. Né? Então, enfim. Então, a pessoa que estava dirigindo não era eu, mas botou a pessoa numa situação bastante difícil e foi
Foi complicado de sair, mas saímos, né? Enfim. Sim, é isso que é o interessante, né? Esse bate-papo aqui poder é rico e poder falar com você, saber dessas histórias, troca de experiências, né? A sua experiência enquanto professora do nível 2 nesse formato, acho que também é bom pontuar que foi também para você, né? Enquanto professora deve ter sido uma experiência diferente também, né? Poder magnífico. Ter dado aula, né, pro a gente recebe, né, Elaine? A gente recebe profissionais, todos são graduados, né, ou ultimanistas, todos são profissionais, mas o cara que fez a especialização, depois da especialização, ele é um profissional gabaritado, que já está na estrada fazendo coisas, às vezes, que a gente nunca fez. Então, é magnífico de ver estas pessoas florescerem mais ainda porque elas pensam sobre o que elas estão fazendo. Que é isso que é o curso, né? É fazer, mas é pensar sobre o que está fazendo. Então, elas saem melhores ainda, né? E foi especificamente essa nossa última turma de nível 2 que você estava, né, Imani? Era uma turma muito espetacular, muito especial, que entre si tinha uma coesão, um respeito, uma admiração, né? Que precisava ficar segurando a babação, né? Que um ficava babando no outro, né? Para poder trabalhar. Ó, hora de trabalhar, para de babar e vamos ver o que. Pois é, né? Mas realmente foi muito, muito legal mesmo, né? Então, é muito bom, como eu já disse, ter esse conversa, fazer essa live. Muito obrigado pela sua disposição, né? Convido todas e todos a participar, então, né? Obrigado pela participação de todos. Convido todos para ir sexta-feira lá no Instituto, né? Participar da live. E também aproveitar que hoje é o último dia de inscrição do nível 2. Se você tem dúvidas, vem assistir lá na Roja Mágica. Obrigado, Terezinha. Também bom ter você aqui. Bora lá fazer uma live com a Terezinha também, hein, gente? Opa! Vamos pilhar. Gratidão. Eu quero agradecer muito, Elaine, viu? Porque você é muito, muito craque nesse negócio de entrevistar. Eu acho incrível como você é alegre, potente, bonita. Bem bacana. Obrigado. Né? Eu agradeço a oportunidade, é muito bom estar aqui. E é isso, gente. Obrigado, Blévio. Obrigado a todo mundo que teve parte dessa live. Ela vai ficar gravada e a gente vai disponibilizar ela também no YouTube do Instituto Sede Sapiente. Tá bom, gente? Valeu. Obrigado, Rô. Tchau, até lá. Estou esperando vocês lá na sexta-feira. Olá, lá, olá, lá, vamos pra loja. Tchau, gente. Tchau.